Tá bom, certo. Então vamos falar de Parada rápido, Clube, né? Vamos mudar de assunto rápido, porque olha, tá rolando a maior polêmica com o Zenison, ele é artilheiro do Paraná, fez 5 gols. Só que assim, ó, na saída do gramado, depois do jogo, o atacante falou que o tricolor era só um trampolim na carreira. Claro, pegou mal, né? Aí o cara gravou um vídeo pra pedir desculpa. Daí foi falar merda, hein, cara? Puta que pariu. Fala aí, Nação Tricolor, aqui é o Jenison falando com vocês. Quero aproveitar esse espaço aqui para pedir desculpa aí para vocês, me explicar sobre as entrevistas de ontem, né? As expressões. Às vezes pode ser que eu tenha me expressado mal ali naquele momento de cabeça quente. Não queria ter falado isso, né? Então, todo atacante tem as suas metas aí, todo jogador tem suas metas pessoais. Eu também não sou diferente, tenho minhas metas aí como jogador profissional, como pai de família, como amigo, como ser humano, entendeu? Então, deixar aqui minhas desculpas aí para todos vocês. Posso falar uma coisa? Tá desculpado. Eu posso falar, vamos lá. Pode, né? Ser humano pode. É um bicho hipócrita, né? Porque assim... beleza, o cara falou alguma mentira? Ele tá ali fazendo o trabalho dele, vai fazer bem feito o trabalho porque ele quer evoluir. Se ele fizer 20 gols nesse ano, a torcida do Paraná vai perdoar o cara e ele vai, de repente, assinar um contrato pra jogar no Barcelona. Exatamente. É ruim? Desculpa, gente. Eu não acho pra tanto. Pera aí. Que todo mundo quer melhor, quer, assim, coisas melhores na vida, quer evoluir. Eu concordo e discordo, porém, eu tô aqui. Pra mim, isso aqui é um trampolim pra trabalhar na Rede TV, que eu tô almejando.